Ô Gilson, ouvi dizer que essa mata aí é habitada e não é só pelos passarinhos, pelos jacu, pelas cobras. Diz que tem mais gente que mora aí. Tem mais gente que mora aqui e a história é o seguinte. Aqui na Pedra Vermelha tem um caos aí que os antigos contavam e eu fui pesquisando, descobrindo de um, pesquisando, conversando com outro assim, e tem bastante história. Mas assim, na Pedra Vermelha tem o que a gente chama de cemitério de índio, né? Cemitério indígena. Diz que tem umas peças lá de índio lá que andaram pesquisando. E aí, assim, a gente percebeu que aqui São Francisco já viveu uma tribo indígena há bastante tempo atrás, né? Antes dos brancos chegarem aqui, né? E nessa tribo indígena aconteceu uma coisa que acontecia com a maioria das tribos aqui que tinha aqui pelo Brasil, pela América, né? Que é assim, os índios eles não ficavam muito tempo num lugar, né? Eles eram nômades, né? Não fixavam residência assim, né? E de tempo de 3 em 3 anos, de 4 em 4 anos, eles pegavam a tribo inteira e saía viajando em busca de um outro lugar que fosse bom, que tivesse um rio bom, né, para eles poderem pescar no rio, né? Aí por perto daquele rio eles abriam uma clareira assim na mata, derrubavam um tanto de árvore para construir a aldeia deles, né? E começava uma nova tribo ali. E aí, há muito tempo atrás, esse grupo aqui de índio da Pedra Vermelha resolveu sair dali para poder ir buscar um outro lugar. Quando eles saíram, qual que era a ideia que os índios tinham, né? Que eu acho que era bem inteligente. Quando eles saíram dali, a mata cresceu de novo, né? Eles tinham passado um tempo caçando em volta da mata, os animais começavam a diminuir, aí os animais procriaram, cresceram tudo de novo, os peixes aumentaram no rio, né? Então eles resolveram fazer essa retirada aí, aqui da Pedra Vermelha. Mas antes deles fazerem a retirada, aconteceu uma gravidez de uma índia, né? E essa índia, na hora que nasceu o filho dela, ela já percebeu a sina que ela ia ter e a sina que o filho ia ter também. Porque o filho nasceu com os pés virados para trás, assim. Aí ela olhou e falou para os companheiros dela, índio, né? Falou: olha, eu pari um curupira, né? Eu tenho uma missão com esse curupira. E aí a tribo foi embora, ela resolveu ficar na mata por aqui. Na época eles chamavam essa serra aqui de Amantiquir, né? Ela resolveu ficar aqui na Amantiquir e criar o filho dela aqui na mata, né? Para poder falar para ele, né, do curupira, da sina que ele tinha, né? Ensinar ele a conviver com os bichos, porque ele ia ter que aprender a viver sozinho na floresta. E aí a mãe ficou um tempo, né, com o curupira lá, ficava observando os animais, né, o movimento dos animais junto com o curupira, né? Acho que deve ter visitado uns grupos de muriqui por aqui também, junto com o curupira. E os outros bichos, tudo, ensinou ele a comer a jurubeba, a comer a pitanga, a jabuticaba, né, os limão que dava na mata, o pinhão, né, para ele se alimentar, né. E o curupira foi se acostumando ali. E a mãe dele foi falando para ele: ó, meu filho, você não vai conversar com gente, você não vai conversar com o ser humano, você vai conversar com os bichos, certo? E a sua missão aqui é proteger a floresta. Vai ter uma hora que eu vou ter que ir embora e você precisa de aprender a viver sozinho, né? Que os índios são acostumados a viver em tribo, né? Mas eles tinham essa coisa de aceitar a missão. E o curupira ficou aí na mata, né? Ficou aí na mata e sabendo que um dia ele ia ter que fazer alguma coisa caso alguém ameaçasse mesmo derrubar, destruir muito a natureza, né? O curupira foi ficando. Aí os tropeiros chegaram, foram fundando as primeiras vilinhas, a população aqui foi ocupando, né? E a civilização foi chegando, né? As pessoas foram chegando, elas foram formando as casas, as vilas. E o caipira tinha um modo de vida assim, que não era muito de devastar tudo a natureza, né? Aquela dupla cacique e pajé, eles cantam uma música que é assim,
Eu não me incomodo que me chame de caipira no lugar que o índio canta, todo mundo se admira. Então, o caipira tinha muito uma herança da cultura indígena, né? De aprender a tirar os remédios da mata, aprendeu muito com o índio. O caipira, na verdade, é o caboclo, né? Que é a mistura do branco com o índio. Isso é o que a gente chama de caboclo, por isso que a gente chama todo mundo aqui de caboclo. Então, o caipira herdou muito da cultura do índio, mas aprendeu com o branco também, né? Já foi montar a cidadezinha ali, fez a primeira capela aqui, em São Francisco Xavier, e o povo foi povoando a região. A maioria dos sitiantes aqui tinha lá um porquinho no quintal, criava uma galinha, fazia uma hortinha, né? Uma plantação de milho, uma plantação de mandioca para tirar o seu sustento ali, né? Até derrubava uns pau para poder formar pasto e colocar um gadinho ali. E às vezes saía à tardezinha assim para fazer uma caça, né? Eu mesmo fui caçar com meu pai aqui na mata, né? Quando eu era moleque. Saía para fazer uma caça, mas caçava um jacu lá para poder fazer na janta, né? Não era nada que ia acabar com os bichos aqui da floresta, né? Aí foi indo, assim foi indo bem, né? Mas aí, lá pelo final da década de 60, década de 70, diz que surgiu aqui um homem que. Tinha um homem aqui, chamava Zé Buscapé. O Zé Buscapé, ele era craque assim para seguir a pegada das pessoas, né? Quando alguém se perdia na mata, por exemplo, né? Da população aqui, ah, Joãozinho sumiu lá na mata, vai lá, Zé Buscapé, vai lá procurar o Joãozinho. Ah, era só chamar o Zé Buscapé, ele ia observando assim as pegadas do Joãozinho, já sabia o tamanho do pé do Joãozinho e achava o Joãozinho no mato. Isso era um lado bom do Zé Buscapé. Mas o Zé Buscapé seguia as pegadas dos animais também, né? Seguia para caçar. Mas ele gostava de caçar muito. A diferença dele dos outros caçadores era essa. Então o Zé Buscapé, e ele roncava muito papo, né? E aquele caçador, igual o pescador mentiroso, tinha o caçador mentiroso também, né? Gostava de contar uma mentira, né? Mas além das mentiras, ele era bom de tiro mesmo. Ele era bom de matar os bichos e craque, né? E aí ele falava muito, que ele falava que ele não tinha medo da onça. Ele falava, ah, se eu ver a onça, eu não corro da onça, não. Eu vou atrás dela e eu mato é no primeiro tiro que eu der, a bicha já está no chão, tiro o couro dela e estico lá no quintal, ainda vou vender o couro lá em São José ainda. Contava essas histórias, né? E ele gostava muito também de. Ele era lenhador, cortador de árvore. Ele gostava muito de derrubar árvore também, para formar pasto. Mas aí um dia o Zé Buscapé, numa coisa assim de ambição, que ele viu que ele podia fazer muito mais que isso, né? Surgiu a estrada aqui para São José. Daqui a pouco ele viu os caminhões chegando, né? Ele foi e comprou uma caminhonetinha, né? E aí ele percebeu assim: olha, naquela época o povo comia muita bicho assim da mata, né? O povo gostava, né? Mas lá em São José, quem morava na cidade não podia ter uma paca para comer, um jacu, né? Um animal assim. E o Zé Buscapé falou: ah, já sei o que eu vou fazer, eu vou caçar esses bichos da floresta tudo aí, vou vender a carne em São José. Aí o Zé Buscapé ia para a mata, matava aquele jacu, tatu, paca, qualquer bicho que aparecesse na frente dele, né? Passarinho, matava aquele monte de passarinho, já levava, enchia a caminhonete dele e levava para vender em São José, né? Aí, outro dia, deu na ideia dele, ele estava olhando aqui, tinha umas árvores de cajarana, né? Pau-ferro, uma madeira de lei muito boa, né? Que valia muito dinheiro na época, né? Peroba, umas árvores de peroba, né? Aí ele começou a ter umas ideias, ele falou: ah, eu vou dar um jeito de contratar alguém lá. Tem uns caras que vêm com uns caminhão aqui. Eu vou é derrubar essa mata tudo aqui e vender essa lenha, vender as madeiras daqui, né? Aí começou a ter umas ideias assim de ambição, de ficar rico, né? Com a coisa de explorar a natureza, né? E aí começou cortar árvore para todo lado aqui. Diz que saía caminhão de árvore aqui para São José e o Zé Buscapé só enchendo os bolsos, né? Só ganhando dinheiro. Ia para São José, vendia, colocava no mercado municipal lá em São José para vender, vendia para o povo carne dos bichos, né?
E aí começou a matar onça, esticava o couro, né, limpava e para vender couro de onça em São José. E o povo lá se empolgando, e o negócio começou a girar, né, começou a dar certo, Zé Buscapé. Aí um dia a avó do Zé Buscapé chegou para ele e falou assim: Zé Buscapé, você tá abusando, rapaz. Você tá abusando. Você não sabe como é que é os mistérios da floresta. Nessa floresta aqui já viveu índio. E eu vou falar para você que eu sei, porque um dia eu tava andando, subindo essa serra lá, umas bandas de lá, e eu tenho certeza que uma vez eu vi o Curupira aí na mata. O Curupira não fez nada para mim, porque o Curupira não mexe com quem não está destruindo as coisas. Agora, se você continuar derrubando a floresta desse jeito, se você continuar matando os bichos desse jeito, Zé Buscapé, uma hora o Curupira vai te atormentar, vai começar a dar uns berros na mata, e na hora que você estiver achando assim que você é o melhor caçador do mundo, o Curupira vai começar a dar uns berros na mata. E você vai se perder, você vai ficar tonto, porque ele aparece num ponto, depois aparece no outro, e você vai querer buscar ele e não vai achar. E daí você vai estar meio pirado já com os berros dele, e você vai querer seguir os pés do Curupira. E não vai ter como, Zé Buscapé, porque o Curupira tem o pé virado para trás, mas na hora você vai se confundir e vai seguir as pegadas erradas dele. E o Zé Buscapé virou para a avó dele e falou assim: Ô vó, mas só acredita nessas histórias? Isso é tudo é lenda. Isso é papo furado. Você acha que eu vou ter medo de Curupira agora? Você acha que eu vou ter medo do ser da floresta aí que eles falam aí que é esse negócio de Curupira aí? Isso aí eu dou um tiro na testa dele, é de primeira. Ó, Curupira, ó, pro chão, né? Só tô acostumado a matar até onça. Acho que eu vou ter medo de Curupira agora? Aí a avó dele percebeu que não ia conseguir convencer o Zé Buscapé, né? A avó dele falou assim: É, meu filho, já vi que você não vai seguir meus conselhos mesmo, né? Você vai continuar derrubando a floresta, né? E o Zé Buscapé falou: Ah, vó, não quero nem saber, nem vem com essa história pra mim. Nem vem porque eu não acredito mesmo nessas coisas, né? Com aquele jeito dele de falar, né? E continuou. Um dia o Zé Buscapé, né, dormindo à noite, já pensando como é que ele ia fazer a caçada dele no outro dia. No outro dia ele levantou de manhã, colocou a bota dele, colocou o chapéuzão na cabeça, pegou a espingarda dele, né, de cano longo, duplo, assim, possante mesmo, estufou o peito e foi pra mata, né? Falou: Hoje eu vou fazer a maior caçada da minha vida. Se embrenhou para essas matas aí adentro. Se embrenhou e foi e matava os bichos. E aí já ia colocando um saco de pendurando na árvore, deixando pro caminho, para na volta ele já encher a caminhonete dele de bicho lá, né, que ele tinha matado. Quando ele estava lá mais pro meio da floresta, assim, pro meio da mata, ele escutou um berro. Eu vou imitar o berro pra vocês, porque eu já ouvi esse berro. Aí ele escutou um berro. É mais ou menos assim, ó. Aí o Curupira ficou meio espantado, né? Ficou meio espantado, porque ele falou: Ué, mas que berro que é esse? Não, não tá parecendo que é o berro da onça, não é nem um gato do mato, né? Não é um porco do mato berrando, não tá parecendo com nada disso. Ele falou: Ah, esquenta a cabeça, não, vou continuar. Foi, matou mais um bicho. Daqui a pouco, o berro de novo. E o Curupira ficou meio assustado. Só que esse berro começou a pular assim, saiu de um lado assim, quando vê estava num ponto, de repente estava no outro ponto. E o Curupira corria para um lado, corria para o outro e dava tiro de tudo enquanto é jeito e não acertava o bicho. Mas não tinha o que fizesse para ele acertar o bicho. Aí ele falou: Não é possível, eu nunca errei uma mira na minha vida. E aí, pulando, foi andando, foi. Aí ele começou a rodear assim. E começou a ficar tonto. Começou a ficar tonto e começou a ficar enfeitiçado, que era tudo que a avó dele falou: Olha, meu filho, o dia que acontecer isso, você não volta mais. E o Curupira, né, continuou lá fazendo toda a trapaça lá para atormentar o Zé Buscapé, né? Aí o Zé Buscapé chegou uma hora que de repente assim o Curupira apareceu assim na frente dele. O Zé Buscapé com o olho meio aluviado assim.
olhou assim pro Curupira, de repente o Curupira sumiu. Ele falou assim, agora que eu pego esse Curupira. Só que ele não percebeu, esqueceu que o Curupira tinha o pé virado para trás. Esse foi o problema. Porque daí o Curupira foi andando e as marcas ficaram ao contrário. E o Zé Buscapé seguiu as pegadas do Curupira. Seguiu as pegadas do Curupira e se embrenhou pela mata e foi embora e sumiu. Nunca mais ninguém viu o Zé Buscapé. Né? Algumas pessoas comentavam que tinha visto ele um dia lá misturado com os muriqui. Outros falavam que ele estava no meio dos passarinhos, que alguém tinha visto, mas ninguém conseguiu mais ver o Zé Buscapé. Mas no dia que o Zé Buscapé sumiu, teve um acontecido aqui na capela, né? O povo ficou uma conversa assim, né? O que aconteceu com o Zé Buscapé? Aí um falava que ele achava que ele tinha perdido para o mato, outro achava que a onça tinha comido o Zé Buscapé. E a avó dele chegou um dia, reuniu todo mundo e falou assim, ó, gente, eu vou explicar para vocês o que aconteceu. Eu já estou conformada, que eu sei como é que é a história. Eu falei, dei muito conselho para o Zé Buscapé, mas não adiantou. Falei para ele, ó, Zé Buscapé, não continua com essa ambição sua, sabe? Vamos caçar um bichinho só para a gente comer aqui na janta, né? Não precisa derrubar tudo a mata, nós já temos muito pasto aqui. Não adiantou eu falar, ele estava com muita ambição. E aí ele foi enfeitiçado pelo Curupira e já está perdido aí para essas matas. Podemos desistir que não vamos achar mais ele. Mas tá bom, tá melhor ele vivendo lá com os bichos do que ele continuar destruindo aqui, derrubando tudo, porque senão vai acabar até com as águas aqui, com esse tema aqui em São Francisco, né? Explicou e o povo entendeu, né? Então, essa é a história do Zé Buscapé de São Francisco Xavier. Agora, aí aconteceu o seguinte, em 2009, eu estava aqui na escola com os alunos aí, e um amigo meu, Hamilton Miragaia, comentou, né, porque na época tinha acontecido um problema aqui, tinha um rapaz aqui que ali no caminho da Cachoeira das Couves, ele tinha abriu uma estrada, e para abrir a estrada ele derrubou muita mata, derrubou muita árvore, né, e subiu com o caminhão, soltou óleo diesel na estrada, e aí ele entrou para poder chegar num lugar que tinha uma área de pinos, porque ele queria derrubar aquele pinos, mas aquele pinos já tinha se misturado com a floresta, até o muriqui, ele andava assim, no meio daqueles pinos, assim, né, o pinos lá. Então, meio que se o pinos tivesse ficado lá, talvez fosse até melhor, porque o pinos não é bom, né? Mas a floresta já tinha fechado o pinos. E ele fez uma estrada, fez um regaço assim para chegar lá e derrubou tudo os pinos. Ficou um buraco assim no meio da mata, né? De derrubada de mata. E não caiu só pinos, caiu árvore nativa também, né? E onde caiu as árvores, próximo onde caiu algumas árvores nativas, assim, caiu no Rio das Couves, que era o rio que abastecia a cidade aqui. Né, que fornecia água para o povo da cidade. E aí a cidade ficou sem água por uns dias. Aí teve um protesto na rua, saiu um mandaréu de gente na rua. Um tempo depois, o Hamilton Miragaia me comentou comigo que ele andou subindo aqui para a serra e ele falou para mim, Gils, eu tenho certeza que eu vi o Curupira lá em cima. Ele falou assim, eu estou até pensando em construir uma casinha de pau a pique para o Curupira lá na ponta da serra. Lá. Falou, né? Mas ele não vai se acostumar, né? Aí eu falei assim, ô Hamilton, vou subir com você lá então, quero ver. Vamos ver se a gente acha o Curupira. Aí ficamos, embrenhamos aí pra mata, aí ficamos andando um tempão e conseguindo ver o Curupira lá em cima. E nós dois começamos a imitar, porque o Curupira, daqui pelo menos, é desse jeito. Parece que ele é mais simpático um pouco, né? Se for gente que protege a natureza, assim, que não vai fazer mal nenhum pra ninguém, parece que ele segue, né? Vocês viram mesmo, então? Nós vimos o Curupira. Aí começamos ficamos ouvindo, de vez em quando ouvi o berro dele, aí esse berro aprendemos com ele, né? Aí começamos a imitar, né? O berro, vou fazer de novo para vocês verem. Fazendo esse berro, né? Alguém respondeu aí. Parece que respondeu. Porque o Curupira parece que começa a rondar. Quando fala dele. Começa a falar dele, parece que às vezes ele ronda. Por aqui, ele já desceu aqui por perto. Aí o Hamilton vai e começamos a dar uns berros. O Curupira começou a descer aqui para perto aqui da mata, aqui perto da Fazenda Gaia.
Peraí. Que barulho? Tá tendo um mexido aí no mato aí. Não sei. Sei lá, viu? Mas ele não grita? Ah. Não, ele vai chegando devagarzinho. Se ele tiver por aí, pode ser que não seja, né? Pode ser um outro bicho aí pro mato, né? Fazendo barulho no mato, mas sei lá, né? Ah, eu queria ver, viu? Você queria ver o curupira? Então, vou dizer pra você que teve mais gente que viu. É merecimento, será? Eu acho que é merecimento. Aí, ó. Porque nós começamos a dar os berros lá com o curupira e conseguimos ele atrair aqui pra perto aqui dessa mata aqui da Fazenda Gaia, aqui do parque, né? Não sei o quê. E eu comecei a contar pros alunos. Falei, olha, o curupira tá, nós tá rondando aqui por perto. Né? Contei a história do curupira pra eles, né? E aí os alunos ficaram assim na minha cabeça durante muito tempo. Professor, nós temos que ir para a mata para ver o curupira. Nós queremos ver o curupira. Agora você falou, nós temos que ir ver o curupira. Nossa, foi um tormento. Enquanto vocês não foram? Ah, não teve jeito, nós tivemos que ir. Juntamos a turma, professorada, tudo, os alunos, tudo aquilo. Aí conversei com eles. Falei, olha, nós vamos ter que entrar. Na hora que a gente entrar na trilha da mata, tem que ter silêncio total. Muito respeito, porque é o seguinte, se começar com zoeira, com barulheira, ninguém vai ver o curupira, porque ele vai sumir da gente. Eu vou dar os berros e para eu dar os berros para atrair o curupira, vocês têm que colaborar. Aí os alunos ficaram tudo em silêncio, cara. Foi um negócio impressionante. Na hora que a gente pegou a trilha, entrando, todo mundo assim, quietinho. Vontade de ver, né? E o Miragaia já vinha berrando lá de cima, atraindo o curupira. E o curupira foi chegando por perto. Aí nós chegamos num grotão, assim, numa parte que dava pra... Que aí a gente conseguiu ver de longe, assim, o curupira, né? Aí ele aparecia nos pontos, assim, e de repente já tava num outro lado, assim, né? E a molecada começou a ficar intrigada. Uns ficaram apavorados, outros ficaram achando que... Outros queriam ver o curupira. Teve gente que pegou pedra, que queria tacar pedra no curupira. Mas quem que acerta pedra em curupira, né? Não tinha como, né? E aí, eu sei que foi uma festa danada. Teve uma menina lá que na hora desmaiou. E o professor Luiz, um amigo nosso, que era... já estava meio de idade, com problema na coluna, catou a menina, era grande, trouxe a menina no colo aqui para a escola. Chegou aqui na escola, aí a professora Helenice, né, que era coordenadora na época, pegou ela, colocou ela na cadeira assim, falou assim, acorda, não lembro, falou o nome dela, para com graça, não sei o quê. Diz que a menina desmaiava, sorte nossa que era isso. Diz que a menina, qualquer coisa que tinha na escola, ela desmaiava. Ela via alguma coisa e desmaiava. Imagina, foi ver o curupira. Aí todo mundo achou que ela tinha desmaiado também, mas não é, ela só teve um, né, ficou meio apavorada assim na época. Mas na verdade todo mundo, aí quando ela ficou boa, chegou à tarde, porque ela, na hora que ela desmaiou, ela não viu o curupira, né? Chegou à tarde, ela ficou me infernizando a tarde inteira, porque ela queria voltar pro mato para ver o curupira. Mas eu sei que deu muita história essa, deu muito pano para manga isso aí. Virou, ficou muitos anos, até hoje. Na verdade, eu estou contando essa história porque os alunos estão me pedindo faz tempo para que eu conte a história, para que eu contasse a história na escola lá. Eu falei, não, vai chegar uma hora. A hora que a gente puder ver o curupira de novo, eu conto para vocês a história. Aí me veio essa ideia, né? Chico Abelha falou, vamos fazer uma filmagem. Aí me veio essa ideia. Eu falei, vamos contar a história aí no filme, né? Nesses tempos de pandemia, nós estamos... Ó, importante a população saber que... Tô sem máscara, tá longe, nós estamos igual jornalista, porque nós estamos longe, né? Mantendo 1,5 metro de distância, né? Estamos em pandemia, mas tomando todo cuidado. Só tirei a máscara para contar a história. E para poder cantar, né? E para poder cantar, senão não tem jeito. Mas aí surgiu essa ideia, né? De contar essa história aí para mais gente conhecer também a história de São Francisco. E uma coisa interessante é que quando a gente chegou, quando eu cheguei na sala de aula, a primeira vez que a gente foi visitar, porque a gente foi mais de uma vez visitar o curupira, né? Primeira vez que a gente foi visitar, juntou uma turma de aluno e falou para mim, ô professor, nós queremos fazer uma música pro curupira, porque de vez em quando a gente faz umas músicas, né? Desceu a inspiração assim na hora pra criançada. Cada um tinha uma ideia.
A ideia que eu achei mais brilhante foi um aluno que chegou para mim e falou assim: professor, mas fala a verdade mesmo. Você falou que o curupira come aquelas coisas do mato lá, aquelas plantinhas do mato lá, mas então ele não é que nem que nós, não. Porque então o curupira não come cachorro quente, né? Aí eu pensei, falei, puta, mas esse moleque teve uma ideia genial, né? E colocamos na letra. Curupira não é como a gente, porque não come cachorro quente. Zé Buscapé está muito mal, quando foi caçar, tropeçou no pau. Na hora que ele deu, foi caçar o curupira, né? E aí, teve uma outra parte também, que foi a parte do começo lá, né? O aluno, aí eles falavam do jeito deles, depois a gente transformava a frase, né? Aí ele ficava assim: ah, mas o curupira, ele só anda pra trás, tá louco, meu? Ele vai andando pra frente assim, mas só anda pra trás. Aí surgiu a ideia da frase do começo, né? Curupira só vai pra trás, porque seu pé é torto demais. Curupira não vai pra frente, porque seu pé não é igual da gente. E aí surgiu a música que eu vou fazer agora pra vocês, então. Curupira só vai pra trás, porque seu pé é torto demais. Curupira não vai pra frente, porque seu pé não é igual da gente. Ele é protetor da mata e só assusta quem fere e mata. Os caçadores e lenhadores já se tornaram seus defensores. Curupira não é como a gente, porque não come cachorro quente. Zé Buscapé está muito mal, quando foi caçar tropeçou no pau. Curupira deu um berro, Zé Buscapé se perdeu na mata. Foi morar com o sucesso com sua lenda e seu mistério. Não tá na mídia nem na TV, mas eu fui na mata e pude ver. Quem já viu ele acredita, e quem não viu ainda duvida. Quando a gente vê ele some na mantiqueira, Gilson. Curupira é homem ou mulher? Curupira, cara, eu acho que em alguns lugares o curupira é homem. Eu acho que em outros lugares o curupira é mulher. Eu desconfio. O daqui é homem. Daqui é homem. Eu sempre achei que ele não tinha sexo nenhum. Que era um ser assim. O curupira? Pode ser, né? Tem muito... coisa minha, eu sempre achei isso. É, tem muito mistério, né, por detrás do curupira, né? Mas eu acho que o principal é assim, a lição que ele deixou pra gente, né? Porque hoje em São Francisco Xavier, alguns caipiras até reclamam que é muito rígido, né? Hoje não pode mais nem... Às vezes o pobre vai lá, corta uma árvore, corta um toco de pau, vai
pega uma multa violenta, nunca mais consegue fazer nada na vida, né? E se o outro tem licença ambiental, vai lá, faz um regaço, constrói uma casa imensa, aquele negócio. Então, acho que tem tinha que achar um meio termo aí para a cultura caipira continuar convivendo no espaço que a gente vive aqui, né? Podendo fazer, o povo podendo fazer o que sempre fez e preservando, porque por um lado tem um lado positivo nisso tudo, né? Que é, por exemplo, a maioria das nascentes aqui estão todas cercadas de mata, né? Aí muita gente fala assim, ah, mas aumentou as matas, mas diminuiu as águas. Mas o que que diminuiu as águas? Porque também por conta do desequilíbrio ambiental. Porque há pouco tempo atrás nós tivemos, né, aquela última seca que nós tivemos agora, uns 4, 5 anos atrás, foi a maior seca dos últimos 3.700 anos, só para a gente ter uma ideia. Então, com diminuição do ciclo das águas, né, com muita seca, muita gente captando água nas nascentes. Eu acho que também é muito isso, é muita gente desviando, fazendo açude, levando açude, água para dentro de casa. Levando e depois, água dentro de casa, né? Né, água que da nascente que iria para o córgo ali. Correria normalmente, foi desviada, né? Tem isso, mas tem uma outra coisa também que é uma que tem muita lógica, que é assim, diminuiu muito as águas, né? Diminuiu muito, as secas são muito grandes, né? Então não alimenta o rio, né? Porque a água da chuva... Pode ser um ciclo grande também que a gente não consegue observar, a gente nem consegue observar. É. Então, porque o povo fala assim, ah, mas na época não tinha mato aqui e tinha muita água. O rio, diz que o rio era muito grande, muito forte, né? Mas também chovia demais, né? Chovia mais também, é verdade. Chovia muito mais. O povo fala que chovia muito tempo aqui, tinha período de chuva. Então daí fizeram umas represas aqui em volta, que pode ser que a água foi atraída para lá também, porque na hora a chuva despeja mais naqueles lugares, né? É. Então, tem muitos fatores. Tem muita coisa que acontece que a gente não sabe o que, que é exatamente. Mas assim, mas de qualquer maneira nós temos muita água aqui. São Francisco Xavier continua sendo uma cidade com muita água. A natureza pujante desse jeito aqui na Serra dos Poncianos, né, que vai desde lá de Joanópolis até Campos do Jordão, tem quase que um corredor, né, de mata, tudo isso é muito importante. E a população local está aprendendo a conviver com essa coisa da preservação, reciclar lixo, separar lixo, cuidar da natureza. Então, eu acho que, uma opinião só, eu acho que o Curupira não veio atormentar mais ninguém, só veio aquela vez. Está crescendo as matas, né? Que as matas estão crescendo, os bichos estão aumentando. Então ele está quietinho no canto dele lá na floresta. Mas não mexa com ele, né? Mas não mexa com ele. Se alguém for fazer alguma coisa aí mesmo, pra, se ele ver que vai destruir tudo aqui, ele já volta de novo. Legal. É isso aí, professor Gilson. É isso aí, gente. Obrigado por tudo aí, mais uma vez. Legal, mas vai... Sempre muito bom. Agora nós estamos devendo o corpo seco, né? É, aí a próxima agora é do Corpo Seco. Cocaína. Mas tem mais história para você contar lá no Corpo Seco? Tem, vai ter umas histórias boas lá também. Então tá bom. Obrigado, Gil. Valeu. Você vai ficar na mata com o Curupira? É, eu tô achando que eu vou embora. Vou embora com o Curupira. Não tô gostando aqui desses lugares, desses cantos de cá, não. Eu acho que eu vou morar com o Curupira também. Ele foi mesmo.